seria uma boa bola aqui na direita, não fosse o corte preciso do Zé Roberto. Chance do contra-ataque com o Luan. O Ayrton, com o jogo de corpo, despachou o atacante gremista. Está sobrando com o Zé Carlos. Tentou o passe, errou o Zé Carlos. Recuperação do Ayrton. É o goleiro Neuer, da Alemanha. Inspirou o goleiro do Botafogo. Olha o João Vitor. Foi travado na hora do chute pelo Ayrton. Da Alessandro, bola foi nas costas. E aí o Vasco vai arrancando por baixo no carrinho. O Ayrton recuperou para o Inter. Primeiro tempo foi expulso o Fabrício. Inter tem 10. E tem a bola no campo de ataque. Ela vem esticada para o Ayrton. Cruzamento para trás. Da Alessandro! Gol! Na grande jogada pelo lado esquerdo do volante Ayrton. Chegou na linha de fundo. Cruzamento na medida para o Da Alessandro. Segundo escanteio para o Flamengo. Ronaldinho na primeira trave. Muriel faz a defesa. Olha a sobra! Bonito a sobra, firme e forte pro gol. Significa demissão, será? Helder foi pra cima, chega no lance. O Ayrton amortece do peito, Lúcio sai jogando com moral. Abre o Palmeiras pela direita. Chega firme, chega na bola, recupera o Ayrton. André Bahia. Tranquilidade do André Bahia. Saiu jogando com o Ayrton. O lançamento para o Alisson, condição legal. Olha o Alisson, tem a chance do empate. Rogério Ceni. Olha o lançamento, a condição é legal. Luiz Felipe tentou o passe, Silvinho colocou na frente. Ayrton, bem na recuperação. Aperta o Figueirense, tenta tomar a bola. Em Fabinho, divide. A bola fica com o Ayrton, ele escapa aqui pela esquerda, mas ele vai levando, chega dentro da área, que jogada do Ayrton, tocou para trás. Pô de cabeça o Diego Jardel, mas a bola sobrou pro Figueirense, consegue fazer ali o corte, o Ayrton. Jogadaço do Mancini, bolão pro Fabinho, Jones, escapuliu o Denis Souza, pega a sobra, se girar, é perigo. Ele chutou, prensado, é escanteio. Ayrton salvou na hora certa. Depois do escanteio, cruzamento do Forlan, o toque de cabeça pro meio, olha o chute, guardou. E fazendo 3 para o Internacional, 1 para a equipe do Juventude.
Cleiton chega pertinho da área, ele tenta o drible, foi desarmado Cleiton. Ayrton. Arremesso já cobrado. Aí vem Bruno Henrique. Chega apertando o Ayrton. Deus Menezes afastou. Ayrton. Na velocidade pro Rogério, nas costas da zaga, bateu cruzado pro gol e a bola passou pertinho. Wagner Love. Ayrton, o lançamento pro Luiz Antônio, pode ficar cara a cara. Indo em casa, cruzamento pra área. Ayrton. E o Alan, o atalho, roubou a bola. Bola dividida duas vezes pelo Ayrton. Everton. Um pro Flamengo, zero pro Botafogo. Gol de Alexandro. Paulinho. Derrubado ali o Alec, gol. Paulinho cortou pro meio. Ayrton caiu. Jogo é brigado. Bolática.